Bom dia a todos. Bem-vindos a essa quinta-feira da nossa 42ª Semana Científica. A gente vai dar continuidade à programação e hoje teremos uma mesa redonda com a participação do Dr. Fábio, Dr. Renato e Dr. Roberto, que e vamos discutir evidências de pesquisas que embasam sistemas de saúde sustentáveis, enfim. E eu queria convidar para falar primeiro o professor Fábio Alves Soares, que é membro fundador e atual presidente da Sociedade Brasileira de Cirurgia Ambulatorial, no biênio 2022-2024. Atua como médico coloproctologista do Hospital de Base do Distrito Federal, onde é supervisor do programa de residência médica em coloproctologia desde 2013, e coordena o ambulatório de fisiologia no retal e dedica-se também à pesquisa clínica no âmbito do programa de residência. Bem-vindo, professor. O senhor está com a palavra. Bom dia a todos. Gostaria primeiro de agradecer o convite, dizer que é uma honra participar desse evento tão tradicional entre os hospitais de ensino, né, no Brasil, e particularmente para falar sobre esse assunto, que é um assunto que hoje é a minha paixão, que é a cirurgia ambulatorial. Então, antes de mais nada, a gente precisa conceituar sobre o que é que nós vamos falar hoje, né, delimitar essa questão da cirurgia ambulatorial. E eu trago alguns conceitos aqui que deixam isso um pouco mais claro. O primeiro deles, esses vêm justamente do Manual de Cirurgia Ambulatorial da Associação Internacional de Cirurgia Ambulatorial. Quando conceitua a cirurgia ambulatorial como um procedimento, excluindo os seus procedimentos de consultório, em que o paciente recebe alta no mesmo dia útil. Bom, e é importante também a gente conceitualizar os ambientes, né, os locais em que são realizados esses procedimentos, que são as unidades de cirurgia de ambulatório. Então, como comentado, né, nós excluímos aí os ambientes aí clínicos, né, em consultório, ou seja, nós não vamos falando daquelas pequenas cirurgias. Os espanhóis, inclusive, diferenciam, falam na cirurgia ambulatorial menor, na cirurgia ambulatorial maior. Ou seja, estamos falando daquelas que são realizadas nas unidades de cirurgia ambulatorial que têm estruturas de centro cirúrgico idênticas àquelas do hospital. Elas podem ser autônomas, ou seja, desconectadas de um hospital enquanto estrutura física, mas é importante dizer que também se pode fazer, mesmo dentro do centro cirúrgico geral do hospital geral, desde que você tenha programas de cirurgia ambulatorial bem estruturados. Nós vamos falar um pouquinho mais sobre isso. Mas, de qualquer forma, a própria Associação Internacional de Cirurgia Ambulatorial deixa claro que os programas em hospital geral, em que os pacientes são incorporados ao programa geral, ou seja, eles compartilham mapa cirúrgico com os pacientes internos, é um modelo a ser desestimulado, porque é um modelo muito pouco eficiente. Bom, o que é, então, fundamental para um programa de cirurgia ambulatorial, para se fazer cirurgia ambulatorial? O primeiro deles é que esses programas têm uma gestão independente, né, porque a gente sabe que há uma concorrência sempre desfavorável para os pacientes ambulatoriais, quando os pacientes ambulatoriais compartilham do programa geral, seja eletivo, mas especialmente das urgências. E, portanto, importante, a gente trabalha com o conceito de circuito, né, no inglês o pathway, que são circuitos próximos, próprios para os pacientes externos, ou seja, esses pacientes, eles não se cruzam, eles não são internados e recebem altas precoces. É importante deixar isso bem claro. Esses pacientes, na verdade, eles transitam, inclusive, por áreas físicas distintas dentro do próprio hospital. E são recebidos e manejados por equipes que se dedicam à cirurgia ambulatorial, sejam eles anestesiologistas, enfermeiros, mas também, como é um modelo muito intensivo em termos de gestão, gestores também habituados a esse modelo de atenção, e também os outros profissionais de saúde que se entrecruzam aí no modelo, né? Por exemplo, os farmacêuticos. E essas salas de cirurgia, elas precisam, então, de preferência, ser exclusivamente destinadas aos programas de cirurgia ambulatorial, como foi colocado. Seja, por exemplo, separando algumas salas cirúrgicas do próprio centro cirúrgico geral, em que você consiga ter um fluxo específico desses pacientes de cirurgia ambulatorial e equipes dedicadas a eles, mas a gente vai ver mais adiante que a economia, ela é tanto maior quanto mais autônomas essas estruturas de cirurgia ambulatorial. Bom, importante também, falando do manejo clínico já, né, do paciente de cirurgia ambulatorial, para que nós façamos de fato cirurgia ambulatorial, fundamental haver avaliação pré-operatória clínica multidisciplinar,
Ou seja, esses pacientes são avaliados pelos anestesiologistas, de preferência por aqueles que estarão no procedimento, para que haja um planejamento adequado. Os anestesiologistas, nesse contexto, são os responsáveis por avaliar os critérios clínicos de eleição do paciente. Nem todo paciente é um paciente ambulatorial, né, potencialmente ambulatorial, ou seja, aqueles que necessitam realmente de internação ou das estruturas de apoio, UTI, por exemplo, são pacientes que, em geral, não são elegíveis para cirurgia ambulatorial. E os enfermeiros avaliam critérios sociais, né, de eleição e critérios relacionados à rede de cuidado. Então, é importante dizer que, em cirurgia ambulatorial, nós trabalhamos sempre, já que esse paciente recebe alta e vai para casa, uma alta assistida, em que esse paciente vai continuar sendo assistido pela equipe em casa, o binômio paciente-cuidador, logo essa rede de cuidado, saber que esse paciente mora no máximo 1 hora, né, da equipe, saber que esse paciente tem um cuidador responsável pelas primeiras 24 horas é muito importante. E também a avaliação pós-operatória, que normalmente é conduzida pelos enfermeiros a partir de protocolos específicos, que vai abordar esse paciente com 24 horas, se necessário, com 7 dias, e ao fim com 30 dias, que é o fim do ciclo de cuidado. E ao fim do processo, aplicar um inquérito de satisfação anônimo, e a partir desse inquérito, nós geramos dados para análise e acompanhamento com indicadores-chave de desempenho dos nossos KPIs. Bom, então, já foi dito um pouco de cada coisa aqui. É importante só dizer que esses pacientes elegíveis para cirurgia ambulatorial no Brasil, por lei, são pacientes ASA 1 e ASA 2, o que não significa que todos eles precisam ser avaliados necessariamente por risco cardiológico, eles podem ser avaliados pelo próprio anestesiologista classificados. Mas hoje há uma tendência no exterior, já é pacífico que os pacientes ASA 3 podem ser muito bem manejados nesse modelo. E, eventualmente, até alguns pacientes de ASA 3, até para quase ASA 4, né? Então, a gente sabe que os limites da cirurgia ambulatorial, do ponto de vista internacional, são cada vez mais elásticos, né? Antes eram mais estritos em relação ao índice de massa corporal, em relação à idade, e hoje nós percebemos que o modelo funciona com segurança, inclusive para esses extremos. Bom, é importante também que haja um intercâmbio constante de informação entre os pacientes profissionais, o paciente e o cuidador, e que esses pacientes, sendo operados em circuito de cirurgia ambulatorial, você vai ter uma eficiência tanto maior, quanto mais independente for a unidade de cirurgia ambulatorial da estrutura geral do hospital, como já foi dito. Bom, aqui alguns dados para a gente ter uma ideia do potencial desse modelo, então dados internacionais, com o percentual de cirurgia eletiva que é realizada de forma ambulatorial por países, né? Esses dados não são tão recentes, foram publicados em 2017, mas são dados compilados até 2014. Mas a gente está falando de uma variação muito grande do país, mas que chega onde esse modelo é mais organizado a níveis acima de 80%. Essas são as taxas de ambulatorização. Ou seja, quantos por cento dos pacientes potencialmente ambulatoriais de fato são manejados a circuito de cirurgia ambulatorial? E quando a gente faz recortes por procedimento, nós percebemos que alguns deles são quase integralmente realizados a circuito ambulatorial. Bom, no Brasil, né, nós temos aí desafios específicos, né? Para início, de conversa, nós temos poucos dados, né? Nós temos poucos dados no Brasil, inclusive, sobre os pacientes que se beneficiariam de cirurgia ambulatorial, ou seja, das listas de espera de procedimentos eletivos, especialmente depois da pandemia e especialmente nos últimos anos, né? Mas nós sabemos aí que tem um potencial muito grande para se tornar uma política pública, tanto em saúde quanto em educação. Então, nós que estamos aí envolvidos com os programas de residência médica em especialidades cirúrgicas, nós nos ressentimos muito de não termos aí unidades de cirurgia ambulatorial que possam manejar aqueles casos do dia a dia, os casos ambulatoriais, que são sempre um percentual muito elevado em cada especialidade, né? Hoje, para nós, lá no Hospital de Base, aqui em Brasília, esse é o grande gargalo, né? Os residentes saem com um manejo muito bom, às vezes procedimentos muito complexos, de exaterações pélvicas, mas um volume cirúrgico aquém do esperado dos pequenos procedimentos orificiais, que talvez, se tivéssemos à disposição o centro cirúrgico ambulatorial, nós teríamos também um ganho de educação muito importante. Então, é um modelo que tem potencial para trazer não só, né, benefícios assistenciais, controle de custo, mas principalmente atuar sobre a questão das filas de procedimentos eletivos,
E apesar de que, sim, tem potencial para desafogar os hospitais, nós não podemos olhar para esse modelo como o modelo que objetiva o desafogamento dos hospitais. Eles são modelos que precisam ser vistos para eles mesmos, né? E o que a gente percebe mesmo aqui no Brasil é um crescente interesse sobre o tema, particularmente depois da questão da pandemia, que eu acho que a pandemia colocou em questão, em xeque, o monopólio do hospital sobre a segurança do paciente. Então, hoje nós nos questionamos se o melhor é realmente manejar todos esses pacientes em hospital ou quanto que nós podemos desospitalizar os pacientes. E por isso que a gente tem percebido, quando faz essa busca por cirurgia ambulatorial no Brasil, mesmo no PubMed, é um aumento das publicações recentemente. Bom, trazendo um pouco agora as questões da sustentabilidade, né, e aqui eu destaco o SUS aí de sustentabilidade, mas primeiro a definição da ONU para sustentabilidade, né, que é uma definição muito interessante, né, que é suprir a necessidade do presente sem comprometer a habilidade das futuras gerações de atender às suas próprias necessidades. E aí eu dividi aqui, no caso, na questão da sustentabilidade ambiental, vou falar um pouquinho sobre isso, e também da sustentabilidade econômico-financeira, e elas se entrecruzam sempre, né, quando falamos em saúde. Então, o modelo de cirurgia ambulatorial, ele tende a ser mais sustentável por si, justamente por brindar a questão da desospitalização. Então, nós tiramos muito do uso de materiais, medicamentos eventualmente desnecessários, de descartáveis, né, do circuito desse paciente, as estadias são mais curtas, nós conseguimos programar de forma individualizada a interação entre essas equipes e conseguimos, então, racionalizar o uso dos recursos, né? E a partir daí, e visando também uma recuperação mais precoce do paciente, a pegada de carbono no final do processo tende a ser realmente reduzida. Bom, mas aonde estão os gargalos aí da sustentabilidade, né? Então, vamos traçar um olhar aí sobre o centro cirúrgico, né, que responde por uma porcentagem pequena da área física total do hospital, mas no centro cirúrgico ele é muito intensivo em termos de custo, em termos de uso de recursos, né, de uma forma geral. Então, as salas de cirurgia, elas têm um impacto muito grande, não só no orçamento, mas também no consumo de energia, nos gastos de carbono, geram até 60% da receita do hospital, evidentemente, mas são responsáveis também por até 60% dos custos totais das cadeias de fornecimento. Produzem mais ou menos 2/3 dos resíduos e podem consumir até 6 vezes mais energia por metro quadrado do que qualquer outra instalação hospitalar. Ou seja, são estruturas que deixam uma grande pegada de carbono. E olhando para a pegada de carbono do setor saúde no mundo, para a gente ter uma ideia, porque às vezes a gente não tem noção do quanto que o setor saúde é responsável também pelos impactos ambientais, há estimativas que até 5% do total das emissões de gás carbono que venham nos sistemas de saúde. Temos dados muito bons do Reino Unido, que já acompanham isso desde o início dos anos 90, ano a ano. Então, há uma estimativa de 2019 de 25 milhões de toneladas de gás carbono. Para a gente ter uma ideia do que isso representa o total da frota veicular da Irlanda, por exemplo, que tem mais de 2 milhões de veículos por ano. Sendo que 62% dessa pegada de carbono vem, na verdade, da produção e da logística dos insumos, ou seja, muitas vezes está fora do hospital. E 24% no provimento direto dos serviços. Mas quando você impacta sobre o provimento direto do serviço, você também vai impactar sobre a produção e a logística. E aqui um outro dado muito interessante, porque quando a gente vai compilar os dados relacionados particularmente à cirurgia, então tem esse estudo de 2012, trazendo dados de 2009 dos Estados Unidos, demonstrando apenas a cirurgia minimamente invasiva e demonstrando um impacto de quase 356 milhões de toneladas por ano só com a cirurgia minimamente invasiva. E, de novo, o quanto isso representa, isso equivale a 645 mil voos comerciais entre Nova York e Londres, e é maior do que as emissões de 27 países. Então, se fosse colocado como um país só as emissões de gás carbônico da cirurgia minimamente invasiva, isso não é de toda a atenção cirúrgica nos Estados Unidos, seria maior, por exemplo, do Burundi, um país de 12 milhões de habitantes. E aqui essa série, né, de dados do Reino Unido, de 1990 até 2019, e ela demonstra aqui que, se por um lado você conseguiu ter uma redução muito significativa
das emissões relacionadas aos manejos de resíduos sólidos, aos manejos de água e de consumo predial, mas, por outro lado, você teve um aumento significativo também da emissão de carbono relacionado aos serviços terceirizados na prestação do hospital. E aqui demonstra que, por mais que se tenha um olhar muito cuidadoso sobre a questão ambiental nos sistemas hospitalares e na prestação de serviços de saúde, que você tem muitas dificuldades de reduzir de forma sustentável em todas as áreas. E onde, então, estão os gargalos? Bom, primeiro, em materiais e medicamentos, só começar pela produção. Então, a pegada de carbono, ela depende muito da fonte de energia utilizada e da forma como foi produzido. Então, às vezes, vamos pegar o exemplo de um fio cirúrgico produzido por uma dessas multinacionais, que às vezes são produzidos em muitos países diferentes. Se ele for produzido no Brasil, que tem uma matriz de energia hidrelétrica, ele tem uma pegada de carbono bem menor do que aqueles produzidos na Austrália, que utilizam basicamente energia de termoelétrica de carvão, ou seja, fontes extremamente poluentes. E hoje nós não temos essa rotulagem de uma forma muito clara. Nós utilizamos insumos no hospital sem saber da pegada de carbono associada à produção e à logística de distribuição deles. Perfeito. Bom, mas também aqui um olhar muito importante sobre o uso dos gases anestésicos, né? Em que o desflurano, por exemplo, ele tem um impacto mais que 10 vezes maior que o cianofurano e 2.000 vezes maior do que se comparado à emissão de gás carbônico diretamente. Ou seja, talvez a anestesia intravenosa fosse uma boa opção do ponto de vista ambiental. Bom, trazendo um pouquinho então para a questão da sustentabilidade financeira. A gente sabe que é cada vez mais necessário isso, né? E que nós temos aí o envelhecimento da população, o aumento da demanda por atenção oncológica, da complexidade dos casos, uma incorporação tecnológica crescente. Esses são desafios importantes aí para o financiamento, e nós estamos num momento de crises que se sucedem desde 2008, né? Entrando aí na Guerra Fria 2.0, trazendo algumas delas tão importantes. E para dimensionar isso, em países de renda média e baixa, nós temos por volta de 5 bilhões de habitantes que não têm acesso à atenção cirúrgica anestésica de uma forma segura ou previsível. E para que se tenha uma ideia, seria necessário que 143 milhões de novas cirurgias anuais fossem oferecidas em países mais pobres a cada ano para poder suprir essa carência. E isso leva a 33 milhões de indivíduos no mundo levados à catástrofe financeira, ou seja, são indivíduos que precisam desembolsar o que não têm por cuidados cirúrgicos, e 48 milhões de indivíduos que também são expostos a gastos exorbitantes para acessar esses cuidados, seja por transporte, hospedagem, alimentação, afastamento do trabalho. E aqui nós vemos o impacto do SUS comparado a países como, por exemplo, a Índia, como a África Subsaariana. Se nós estamos aí clarinhos nesse mapa, é justamente porque, com todas as vicissitudes, nós temos o SUS para oferecer. E que bom seria se nós pudéssemos ter também um modelo de cirurgia ambulatorial nesses sistemas. Bom, a dimensão do problema no Brasil, os dados são escassos, né, mas nós sabemos que nós temos um total de cirurgia por 100 mil habitantes abaixo da média dos países da OCDE. Faltam dados aí sobre listas de espera, né, e as discrepâncias entre as regiões são muito importantes ainda no Brasil, e também sobre as áreas rurais e as áreas urbanas. E faltam também políticas estruturadas sobre a atenção cirúrgica, especificamente, com uma cultura ainda de mutirões que subsistem de forma não sistemática, ano após ano, e uma ausência de políticas que privilegiem a atenção do paciente cirúrgico no circuito ambulatorial, que poderia ser uma forma, de uma forma sistemática, você não precisar de tantos mutirões assim. Isso traria uma economia global, né, que se reflete tanto em custos diretos e indiretos do paciente, mas também ganhos de produtividade que estão vinculados a todo o circuito da atenção. E qual o tamanho disso? Nós sabemos que por volta de 10% de economia nos custos globais nós obtemos quando temos programas de cirurgia ambulatorial no hospital geral, mas que essa economia chega até 40, 50% em unidades de cirurgia ambulatorial do tipo autônomo, né, as unidades freestanding. Bom, nos Estados Unidos a gente vê isso aí de uma forma muito clara desde 1970, em que foi construída a primeira unidade de cirurgia ambulatorial moderna, a ASC, e a partir de 82, quando o Medicare passou a reembolsar. Então, desde então, nós tivemos uma explosão do número de unidades de cirurgia ambulatorial em todos os 50 estados, hoje em número já muito semelhante ao dos hospitais,
e projeções de 28 bilhões e 700 milhões economizados por essas unidades de cirurgia ambulatorial só no âmbito do Medicare entre 2011 e 2018, e projeções que dão conta de que essa economia será de quase 74 bilhões no próximo decênio, começado em 2019, de acordo com esse gráfico. Bom, e rapidamente falando da Sociedade Brasileira de Cirurgia Ambulatorial, nós somos parte do sistema da Associação Internacional de Cirurgia Ambulatorial, somos uma sociedade multidisciplinar e multiprofissional, ou seja, na Sobracan nós temos não só cirurgiões, mas temos anestesistas, temos também enfermeiros, temos gestores e cirurgiões dentistas, e todos eles trabalhando em conjunto, segundo o modelo das sociedades vinculadas à Sociedade Internacional de Cirurgia Ambulatorial, da qual nós somos membros plenos desde 2021, e atualmente estamos presentes em 14 estados, nas 5 regiões do país. Temos vários desafios, né, dentre os atuais, talvez o maior deles seja de atividades como essa, de trazer essa mensagem da cirurgia ambulatorial enquanto uma proposta de modelo, que essa informação circule pelos tomadores de decisão por todo o país, e temos produzido webinars, trabalhamos em conjunto com a sociedade internacional, mas também com a portuguesa e a espanhola, o primeiro congresso ibero-americano de cirurgia ambulatorial que foi realizado no ano passado, segunda edição deve ser realizada no próximo ano. Estamos também trabalhando no desafio de protocolos clínicos e manuais para o estabelecimento de unidades de cirurgia ambulatorial que vão desde normas técnicas de construção, boas práticas em arquitetura e engenharia, mas também passando por gestão, por educação e saúde direcionada aos pacientes e cuidadores, formação de equipes e a definição das tipologias específicas de acordo com o uso dessas unidades de cirurgia ambulatorial. Aqui são os nossos webinars, convido a todos que possam participar. Esse foi o primeiro congresso de cirurgia ambulatorial, teve mais de 700 inscritos. E entre os desafios futuros está o mapeamento da situação atual da cirurgia ambulatorial no Brasil, uma espécie de censo, o estabelecimento de grupos de trabalho, desenvolvimento continuado desses protocolos clínicos para educação, apoio a novas unidades, mas também o fomento de políticas públicas, o arcabouço legal específico e regramentos sanitários infralegais. E também o estabelecimento de laços e parcerias na América Latina para apoio na emergência de outras sociedades nacionais e regionais de cirurgia ambulatorial. Então, as minhas mensagens finais sobre a cirurgia ambulatorial, a primeira é de que é um modelo de desospitalização, que se articula a outras estratégias de saúde, provendo sustentabilidade econômica e ambiental, mas também racionalizando o uso dos recursos físicos e humanos, que possibilita o retorno precoce às atividades laborais dos pacientes com impacto socioeconômico positivo e bastante significativo, mas que depende de políticas públicas, de legislação e normatização sanitárias, que são a chave para o sucesso. Então, gostaria de agradecer a todos e passo a palavra de volta para a professora Helena. Obrigada, doutor Fábio. Eu estou encantada com a sua apresentação. Não desconhecia esse alcance todo das possibilidades da cirurgia ambulatorial. Passo a palavra agora para o doutor Renato Gorga Bandeira de Melo, professor e chefe do Departamento de Medicina Interna da URGS, professor do Serviço de Medicina Interna e da Unidade de Geriatria do Hospital de Clínicas de Porto Alegre, professor do Programa de Pós-Graduação de Ciências Médicas em Endocrinologia na URGS, coordenador da Comissão Choosing Wisely da Sociedade Brasileira de Geriatria e Gerontologia e co-coordenador do Choosing Wisely no Brasil e membro da Choosing Wisely Internacional. Por favor, professor Renato. Seu microfone está desligado. Pronto, agora foi. Muito obrigado, Helena. Primeiro, compartilhar o teu entusiasmo com a palestra do professor Fábio. Também desconheci o assunto, até como clínico, eu não conheço os meandros aí das possibilidades dentro da cirurgia, mas fiquei bastante entusiasmado com a forma já de organização e de fase de implementação de conceitos que são muito válidos aí para a racionalização de recursos e otimização dos sistemas de saúde, algo que é tão importante
em tempos quaisquer, mas especialmente em tempos em que escassez de recursos possam se impor. E falando em racionalização de recursos, eu vim aqui falar um pouquinho sobre a Choosing Wisely Brasil, né, que é, aqui eu não vou trazer evidências concretas, mas eu vou trazer um racional teórico e também já com inserções e implementações de campanhas práticas para prevenção do overuse na prática, né, do sobreuso de recursos, que não só está relacionado a desperdício de recursos que poderiam ser redirecionados a outros setores, mas também a outros tipos de custos, né, custos pessoais, custos de saúde, relacionados a potenciais danos atrelados ao uso inapropriado de recursos em saúde. É uma grande honra estar aqui. A Semana Científica foi o primeiro evento que eu participei na minha vida como acadêmico de medicina, foi a primeira vez que eu apresentei um trabalho científico, foi a primeira vez que eu tive que falar em público, talvez, um público desconhecido. Então, voltar à Semana Científica é sempre uma alegria imensa, e parabenizar os organizadores do Hospital de Clínicas por manter essa tradição desse veio científico, desse pilar que sustenta a nossa instituição. Enfim, quando a gente fala em cuidados apropriados em saúde, a gente poderia olhar para vários pontos, além do overuse que eu falei agora, mas também o underuse, a não utilização de recursos que estariam indicados, a uso equivocado de um recurso, uma situação em que ele não estaria indicado, ao desperdício e a valor, e valor aqui não só do ponto de vista econômico, monetário, mas também valor relacionado ao que importa para o paciente, ao que importa para a qualidade de vida de um indivíduo. Mas, obviamente, falando de choosing wisely, eu vou falar sobre overuse acima de qualquer coisa. Então, é importante delimitar a questão. Mas eu não posso falar de overuse sem falar em valor. Como eu falei, valor, ele pode ser visto de várias formas, e o significado na assistência de saúde, ele pode ser rigidamente definido como a quantidade ou qualidade do cuidado entregue por unidade de custo monetário. Né? Mas isso pode variar consideravelmente conforme a perspectiva. Né? Se a perspectiva do paciente, o valor pode ser entendido como o que importa. Né? Na instituição de saúde, o valor pode ser entendido como o equilíbrio entre a qualidade do que se entrega pelo custo, né, e do pagador, talvez aí com um viés monetário maior. Né. O conceito de valor em saúde, aí, então, ele vai juntar aquilo que realmente faz diferença, né, aquilo que tem evidência científica, que sustenta uma conduta, e dentro de um cenário de ponderação dos benefícios e riscos daquela conduta para aquele paciente, já aqui translacionando para a medicina individual, né, e ponderando também para os valores e preferências de um indivíduo. E nem tudo que tem alto valor necessariamente é caro, assim como existem várias condutas de baixo valor que são extremamente caras, né, do ponto de vista monetário e, eventualmente, do ponto de vista de dano não intencional. Então, é algo que a gente precisa colocar na balança e pensar sobre. Por exemplo, uma ressonância de coluna lombar, ela pode ser um exame de alto valor do ponto de vista aí de entrega de um cuidado apropriado ponderado pelo custo monetário. Para alguém, por exemplo, com uma lombalgia com red flags, com perda de função motora, por exemplo. Mas pode ser um exame aí de custo elevado e de baixo valor na avaliação rotineira de pacientes com lombalgia, sem sinais de compressão medular ou radicular. Assim como um simples hemograma, que é um exame de baixo custo, pode ser uma conduta de alto valor quando eu estou
dentro de um processo diagnóstico de anemia ou de manejo de anemia, mas pode ser um procedimento de baixo valor naqueles pacientes hospitalizados, estáveis, em que eu solicito diariamente ou a cada 2 dias um exame de um hemograma. E, enfim, aí vem outros vários cenários que a gente poderia pensar aí em questões de baixo valor. Se a gente procura no Google sobre saúde, basicamente é isso que salta aos nossos olhos. São check-ups. Né? Check-ups para todos, você já checou, já agendou seu check-up agora. Saúde é coisa séria, atrelando saúde a fazer exames, inclusive entre jovens. Mas será que isso é verdade? Né? Será que fazer mais sempre é melhor? Eu já adianto que não, né? Existem situações em que, quando não há ponderação para a probabilidade de pretestes de diagnósticos, eu saio a ermo atirando, a probabilidade de eu acertar o alvo é muito pequeno. E mesmo que eu acerte, talvez eu esteja acertando no lugar errado, naquilo que não está atrelado aos sintomas do paciente, ao que está acontecendo com ele, ao que eu estou suspeitando. Fora o potencial dano que eu posso causar sem nenhuma intenção. A gente precisa descomplicar essas questões para que a gente possa usar recursos de forma racional, para que aí a gente possa repetidamente acertar o alvo. Um dos exemplos de errar o alvo, talvez um dos mais emblemáticos dentro do overuse, seja o screening, o rastreio para câncer de tireoide na Coreia do Sul, quando ali, no próximo aos anos 2000, se estabeleceu uma política de ultrassonografia em larga escala, ultrassonografia de tireoide. E a gente vê um incremento substancial no número de diagnósticos de câncer de tireoide, sem que houvesse qualquer modificação nas taxas de mortalidade e nos diagnósticos de doença metastática. Então, tem um desbalanço entre uma incidência de doença clinicamente de baixo impacto, né, ou irrelevante, às custas de um imenso custo, que não só financeiro, mas também emocional e de potenciais outros problemas relacionados a procedimentos subsequentes, a um diagnóstico desses. E, claro, isso foi um grande alerta. A gente tem também o caso do PSA, em que nós já temos evidências de que, da forma como é posto, de forma universal, populacional, tem o PSA em pessoas assintomáticas, de baixo risco, deixando isso bem claro, pode causar mais dano do que benefícios, sem redução de mortalidade ou uma redução de mortalidade atrelada a casos de dano não intencional. Por isso que a gente tem que pensar que, em alguns cenários, mais nem sempre é melhor. Essa foi uma campanha construída pelo escritório da Tiozimais do Clínicas, liderada pelo Guilherme Barreto, que também é um dos... Guilherme Barcelos, misturei a Helena com o Guilherme. Não, o Guilherme Barcelos, que é colega do nosso hospital, coordenador da Tiozimais do Brasil, peças produzidas pelo nosso setor responsável pelas campanhas institucionais, imagens muito interessantes nos mostrando que, de forma bastante criativa, que mais nem sempre é melhor. E por que mais nem sempre é melhor? Porque a gente sabe que existem danos não intencionais relacionados ao overuse. O screening desnecessário pode levar a achados incidentais ou de doenças clinicamente relevantes, e que esses diagnósticos precoces, em situações em que o diagnóstico precoce não vai reduzir desfechos duros lá na frente, mas sim vai criar uma subpopulação de doentes de uma neoplasia que vão ser submetidos a todos os procedimentos relacionados, além de toda a carga emocional relacionada.
imagens, exames de imagens necessários, por exemplo, sempre lembrando que uma tomografia pode nos trazer, submeter o paciente a uma radiação de 200 raios-x. É algo que, se a gente for colocar na balança, algum paciente que entre aí um protocolo de watchful waiting, talvez seja submetido a exames de tomografia com alta carga de radiação, principalmente se for abdominal, a cada 3 meses. Então, é algo que a gente precisa pôr na balança. E por que isso acontece? Né? Se a gente já tem evidência nos mostrando que o overuse pode causar dano, por que, ele existe? Por diversas razões. Né? Por razões, digamos, benignas, outras nem tanto, mas principalmente aí benignas relacionadas aos nossos viéses cognitivos, de querer ajudar o paciente, de querer nos sentir seguro, de querer manter o paciente se sentindo seguro, né? Atender as expectativas desses pacientes que vivem numa sociedade altamente medicalizada, em que existe a cultura de saber se tem alguma coisa, ou de, pior do que isso, ficar tranquilo diante de um exame negativo de ergometria, apesar de se manter obeso, sedentário e com padrão alimentar inapropriado. Nós somos ávidos por novas tecnologias, o viés de inovação é algo que nos pega muito. É claro que existem outras questões, conflitos de interesse, formas de financiamento, principalmente aí os pagamentos por produção, né, o fee for service, que às vezes isso modula a forma como a gente pensa e nos torna mais permeáveis à indicação de condutas quando elas não deveriam ser indicadas. Quando eu preciso de produção de um determinado procedimento, de um determinado exame, até para sustentar a minha prática, sustentar a minha casa, enfim. Então, são questões delicadas aí que modulam a forma como a gente pensa e muitas vezes modulam o nosso inconsciente. Né? Além de questões de medicina defensiva e de judicialização da medicina, que frequentemente são usadas como argumentação a favor do overuse, e cada vez mais a gente tem visto que isso tem causado mais judicialização ao longo dos anos. Né? O uso inapropriado de recursos, cirurgias desnecessárias, né? Procedimentos e exames desnecessários que causaram algum tipo de dano, gerando judicialização. Pensando em tentar minimizar o overuse no mundo, em 2012, o American Board of Internal Medicine, né, a equivalente à Associação Americana de Medicina Interna, criou a iniciativa Choosing Wisely, que tinha por objetivo provocar, né, discussões dentro das comunidades médicas, dentro das sociedades médicas, para que elas mesmas identificassem seus potenciais cenários de overuse. Em 2014, chega ao Brasil e se institui, né, e começa a ganhar corpo a partir de 2015. E a Choosing Wisely, ela tem alguns marcos teóricos e objetivos que precisam ser postos aqui. Né? Os cenários em que a prevenção do overuse é importante são aqueles em que o diagnóstico de uma condição que não tem repercussão clínica ou prognóstica, ou, por exemplo, aproveitando o gancho da palestra do professor Fábio, exames pré-operatórios em pacientes de baixo risco, um eletrocardiograma que pode atrasar uma cirurgia, que pode determinar a solicitação de outros exames que vão acabar causando, talvez, o diagnóstico de uma doença clinicamente relevante e que talvez gere um tratamento, que talvez esse tratamento possa causar dano. Ou aqueles em que o tratamento não muda o prognóstico, o curso clínico. Obrigado. Enfim, e vários outros cenários aqui. A Choosing Wisely, ela não tem objetivo de substituir diretrizes, mas sim ter um embasamento crítico baseado em evidência, evitando dano iatrogênico. E principalmente olhando para esses cenários em que a gente tem
cenários que são claramente inefetivos, desculpa, nesse aqui, o que não fazer e muito provavelmente mais próximo dessa área, o que potencialmente pode ser evitado. E com isso, né, provocando esse olhar para que se evite o overuse, né, de recursos, sempre pensando, tendo como principal objetivo melhorar a qualidade assistencial, o benefício do paciente, a segurança desse paciente. E de forma secundária, né, isso não está entre os objetivos da Choosing Wisely, mas de forma secundária, isso acaba modulando custos, acaba gerando cenários de maior eficiência, em que a gente tem menos desperdício. E esse desperdício evitado pode ser, por exemplo, reinvestido em cirurgia ambulatorial, por exemplo. Então, a gente foca muito no que não fazer. Né? Nesse QR Code, vocês têm acesso ao site da Choosing Wisely no Brasil, e lá, clicando nos acervos, vocês vão encontrar diversas recomendações como essa. Né? Por exemplo, não indica manutenção da vesical de demora em pacientes internados sem indicação específica. Vocês verão que as recomendações, elas sempre vão neste sentido. E elas são derivadas do debate interno de sociedades ou de grupos que trabalham nessas áreas específicas e que identificam os seus próprios cenários de potencial overuse. Não solicite exames laboratoriais ou métodos de imagens seriados de rotina em pacientes hospitalizados estáveis clinicamente. E a gente tem várias e várias campanhas aqui. Eu posso apresentar, por exemplo, essa da Sociedade Brasileira de Geriatria. Algumas se sobrepõem, outras são diferentes, como, por exemplo, não recomendar rastreio para câncer de próstata, mama ou colo retal em pacientes com expectativa de vida menor a 10 anos. Então, as ponderações de risco basal e prognóstico levando a sensatez do processo de screening. Por exemplo, Sociedade Brasileira de Cardiologia, não realizar pesquisa não invasiva de doença coronariana obstrutiva com o exame pré-operatório de cirurgia não cardíaca em indivíduos assintomáticos e com capacidade funcional satisfatória. Sociedade Brasileira de Infectologia, não solicite cultura de urina para paciente assintomático. Frequentemente a gente vê nos ambulatórios pacientes que saem com EQU e atrelado a ele um exame de urocultura quando o paciente não tem qualquer sintoma. Então, aqui outros exemplos, outras peças também, de algo que remete à segurança do paciente dentro do nosso meio, não deixar os pacientes restritos ao leito se não houver indicação específica de repouso, uso prolongado de opioide na dor aguda, hemogramas diários, paciente em jejum por mais de 8 horas para cirurgias e assim por diante. Aqui um apanhado de várias sociedades de medicina e também de outras áreas da saúde no Brasil, destacando a Sociedade de Fisioterapia, que tem feito trabalhos bem interessantes. E aqui o logo do nosso programa de ensino, voltado às escolhas sensatas e ao uso racional de recursos na prática. É um programa que chegou aqui no Brasil em 2020, e que hoje já conta com 15 escolas médicas, alunos de 15 escolas médicas do país. Muito obrigado, à disposição para perguntas na sequência. Helena. Obrigada, Renato. Parabéns aí pelo trabalho que o grupo do Choosing Wisely Brasil tem feito. É realmente fantástico, a gente acompanha aqui no hospital, porque ele é de fato muito alinhado com processos, né, de mais qualidade e com mais segurança na assistência. E, enfim, precisamos ainda vencer, né, são paradigmas que a gente vem quebrando aí, mas é muito legal também esse trabalho. Por fim, eu vou convidar agora o professor Roberto Umpierre, médico de família e comunidade, professor do Serviço de Atenção Primária em Saúde no Hospital de Clínicas de Porto Alegre e coordenador geral do Telesaúde no Rio Grande do Sul, que vem fazendo um belo trabalho também com o teleatendimento, né? Roberto, por favor. Então, muito obrigado, Helena. É uma satisfação estar aqui, né? Como o Renato, também tive a minha iniciação
em atividades científicas na semana acadêmica, provavelmente a vigésima, né? Nós estamos na 42ª, e é uma satisfação muito grande aí tá falando um pouco sobre essa interface, né? Telemedicina e sustentabilidade. Vou compartilhar aqui a minha tela com vocês. Então, acho que deve ter entrado para vocês. Então, eu vou falar do foco, então, na telemedicina, né, e telesaúde, e trazer um pouco do que a gente tem aí de evidências científicas sobre a sustentabilidade, né, ou como essa estratégia para a sustentabilidade dos sistemas de saúde. Então, primeiro fazer uma contextualização, né, do porquê sistemas de saúde sustentáveis. Há muito pouco tempo a gente tem direcionado nossos olhares, né, para os sistemas de saúde, né, mas a gente começou, né, tendo um olhar para as mudanças climáticas, né, que cada vez mais merecem atenção, e essa publicação, então, da Associação Mundial dos Médicos de Família, ela defende que a mudança climática é uma emergência de saúde, que precisa, como tal, ser enfrentada. E as pessoas, né, essa publicação do Lancet do ano passado, né, ele traz que as pessoas mais vulneráveis, né, são as que são afetadas pelas ondas de calor, pelos eventos extremos, pela poluição do ar, né, essa discussão do tema saúde planetária ou One Health, né, saúde única ou saúde global, né, como tem se utilizado, mas me parece que ultimamente saúde planetária tem sido o termo mais utilizado, né. Eles afetam, essa mudança climática, elas afetam principalmente as pessoas mais vulneráveis, né, as crianças e as pessoas que já têm doenças crônicas estabelecidas, né, são as pessoas que são mais vulneráveis. Então, cada vez mais a gente tem que ter um olhar, né, para a questão da sustentabilidade. Mas por que, então, né, mais uma vez, olhar para os sistemas de saúde, né? A gente normalmente pensa, né, nas termoelétricas, a gente pensa nos nossos carros a combustão, nas viagens intercontinentais, mas há muito pouco tempo a gente tem prestado atenção no que os sistemas de saúde são responsáveis dentro da saúde planetária, né? Então, o doutor Fábio já tinha trazido, né, que entre 4% e 5% de todas as emissões de gases de efeito estufa, elas são devidas à atenção à saúde. Então, né, se a atenção à saúde fosse um país, seria o quinto país mais poluidor ali entre o Japão e a Rússia, né? Mais do que o dobro do que o Brasil polui. Então, realmente a gente precisa ter um olhar especial sobre os sistemas de saúde e onde eles estão emitindo esses gases, né? Muita coisa é da produção de medicamentos e insumos em geral, mas o que dentro dos nossos hospitais, das nossas unidades de saúde, podem ser melhorados, né? Então, eu vou focar hoje principalmente nessas questões, né? Uma das diversas iniciativas para se enfrentar, para tornar os nossos sistemas de saúde sustentáveis, é a implantação de telesaúde e telemedicina, né? Tem sido proposta essa modalidade, né, de atenção. Vou falar um pouco do que é, né, telesaúde e telemedicina, quais as evidências que embasam essa iniciativa, por que tem se falado sobre a telesaúde e telemedicina como uma forma de reduzir a emissão dos gases, e quais as recomendações atuais para os sistemas de saúde com relação à telemedicina, e vou falar no final o que o nosso hospital tem feito nesse sentido, né, da implantação
das consultas remotas. Então, só para contextualizar um pouco, né, a questão da telesaúde, a telesaúde ela é um conceito polissêmico, né, vários autores tentam conceitualizar e usam termos diferentes, né? O termo mais aceito hoje em dia é o termo do professor Bachur, que é um pesquisador de telemedicina já há mais de 30 anos, um dos pioneiros da área, que ele simplifica bastante dizendo que telesaúde é a gente oferecer cuidados de saúde à distância, né, mediado por tecnologia. Né? Então, essa tecnologia, ele não foca em que tipo de tecnologia. Pode ser telemonitoramento por telemetria, pode ser um telediagnóstico, pode ser consulta remota, mediada por vídeo, mediada por telepresença, mediada por telefone. Então, telemedicina é atender uma pessoa, né, dar um cuidado de saúde para uma pessoa à distância. Tá. Então, vou passar um pouco, né, para a gente falar um pouquinho sobre como se começou a se colocar um olhar sobre a telemedicina como sendo uma alternativa sustentável. Né? Eu trabalho com telemedicina já há 15 anos, né? O nosso núcleo ele foi fundado em 2007, né? Começou a ser planejado em 2005, mas começou a operar em 2007, e naquela época a gente não pensava sobre isso, né? Interessantemente, a primeira publicação que relaciona a telemedicina como uma atividade sustentável é desse ano, né, de 2007. E a primeira vez que esse assunto surgiu foi numa reunião que nós estávamos tendo, recebendo alguns colegas para a gente criar um curso à distância. A gente, no nosso núcleo, a gente tem uma área de educação à distância bastante forte também, além da atenção aos pacientes, e a gente estava criando um curso, então, de saúde planetária, e um dos colegas que veio, que faz parte de uma iniciativa do Lancet Countdown, que trabalha as questões de saúde planetária, ele disse assim: vocês nunca pensaram em escrever nada a respeito da redução da pegada de carbono? E aquilo foi meio impactante, foi meio que o ovo de Colombo, assim, era óbvio, né, uma coisa que estava caindo muito de madura, né. Então, mas internacionalmente se começou a falar sobre isso lá em 2007, quando esses três pesquisadores, são três pesquisadores de telemedicina, né, um da Austrália, um do Canadá e um do Reino Unido, resolveram pegar os dados dos seus atendimentos à distância. Então, eles tinham consultas remotas, eles tinham telediagnósticos, e eles começaram a apresentar, então, essa experiência deles, que era uma experiência bastante inicial ainda para a época, mas eles começaram a advogar que todas as evitações de transporte dos pacientes eram uma forma de ajudar a reduzir a pegada de carbono. Então, essa é a primeira vez que a gente ouve falar um pouco sobre a telemedicina reduzindo a pegada de carbono. Em 2009, né, dois pesquisadores aí mais entusiastas, né, tem esse título bem chamativo, né, telemedicina é verde, né, então eles publicam já então mais alguns dados, daí baseados em tabelas padronizadas de pegada de carbono, e eles apresentam a experiência deles. De 2009 para cá, né, a gente vai tendo alguns outros, né, estudos, né, que começam a cada vez mais usar essas tabelas. Tem uma tabela, o Reino Unido já há mais de 15 anos tem anualmente publica suas tabelas, né, mostrando quanto gasta um carro popular, um carro com uma potência maior, quanto gasta um carro híbrido, quanto gasta por quilômetro, né, se esse carro está vazio, se esse carro está cheio, vans de transporte. Então, eles são bastante rigorosos nisso, e isso impulsionou, então, as pesquisas nessa década seguinte, entre 2010 e 2019, e esses pesquisadores, então, eles publicam essa revisão sistemática, que é uma revisão sistemática de 11 estudos que foram feitos, então, aí entre 2010 e 2019. A gente está falando ainda do contexto pré-pandêmico,
né? Mesmo nos países onde a telemedicina era mais desenvolvida, as consultas remotas já eram implantadas, a pandemia teve um efeito de catalisar novas iniciativas que foi muito grande. Então, a gente está falando dessa revisão sistemática que ainda pré-pandêmica e que traz, assim, né, nos mostra reduções de carbono bastante significativas nessas experiências que eles trazem. E aí, com a pandemia, a gente começa a ter um pipocar de novas pesquisas, né? Aqui a gente tem uma pesquisa realizada por urologistas, é um serviço de urologia de Paris, mostrando o quanto que eles puderam fazer pelos seus pacientes durante a pandemia e o quanto, né, pôde se reduzir da pegada de carbono durante esse período, né? Eu trouxe, estão surgindo, a cada semana vem novos estudos sobre o período pandêmico, né? E eu trouxe esse estudo especificamente porque é de uma área cirúrgica, né, em que normalmente as pessoas têm sempre um pé atrás, dizendo, não, telemedicina não funciona para cirurgia, né? Mas a gente sabe que, e aqui no Hospital de Clínicas a gente tem uma experiência muito boa com algumas áreas cirúrgicas durante a pandemia e algumas que se mantêm. Então, para avaliações pós-operatórias de pacientes de baixo risco, para eventualmente para uma consulta inicial para determinar qual a equipe específica vai acompanhar aquele paciente. Então, tem uma série de possibilidades, né, que derrubam essa falsa premissa, né, de que a cirurgia não é uma área afeita à telemedicina. Então, quais são as recomendações atuais, né, que a gente tem para os sistemas de saúde? Essa é uma publicação do BMJ, também do ano passado, né, que apresenta a iniciativa de assistência de saúde com pegada zero, né? Então, ela traz 12 recomendações para os sistemas de saúde, e aqui uma delas, né, a nona recomendação, é a telesaúde. Então, a telesaúde como uma das recomendações para tornar um sistema de saúde zerado em pegada de carbono. E é interessante que eles trazem, né, um dado, que é uma recomendação muito interessante, que eles sugerem, mesmo quem não tem ainda sistemas prontos, a começar com conferências por vídeo. Então, o texto é, né, otimize as videoconferências e acelere para a mudança para a telesaúde, né? Quando ele fala, então, em telesaúde, ele está querendo dizer, assim, sistemas dedicados, a possibilidade de receitas eletrônicas, a possibilidade de telemonitoramento. Então, não só uma consulta por vídeo, mas muito mais do que isso, né? Poder levar realmente saúde para dentro da casa das pessoas. Então, essa recomendação que a gente tem visto como uma das mais novas aí que estão recomendando para os sistemas de saúde em geral. O que que a gente tem feito, né? O que que o Hospital de Clínicas tem feito nesse sentido, né? Então, a primeira coisa, né, a pandemia, ela trouxe muitas modificações na nossa vida, né? Mas uma das principais modificações, eu entendo, é nessa área da telemedicina, porque, com exceção do Conselho Federal de Psicologia, todas as outras profissões da saúde tinham uma proibição explícita, ou em seus códigos de ética, ou em suas resoluções, de fazer atendimentos a pacientes à distância, né? O Brasil está, no mínimo, 20 anos atrasado com relação à maioria dos países, né? Se a gente olhar toda a União Europeia, na União Europeia é um dos últimos países a ter regulamentação das consultas remotas, se não me engano é a Hungria, e isso já tem quase 10 anos. Então a gente está 20 anos atrasado com relação ao mundo, e a pandemia fez com que a gente pudesse ter novas legislações, né, para que a gente pudesse, então, atender os pacientes à distância. A gente tinha permissão no Brasil de fazer teleconsultoria,
né, que é um médico ajudando outro médico à distância, né, discussões de caso, e os telediagnósticos, né, então eu laudar uma espirometria à distância, ou laudar um exame de imagem, né, então um eletrocardiograma. Então a nossa legislação, ela avançou em 2 semanas, ela avançou 18 anos, né, é uma brincadeira que a gente faz em um dos artigos que a gente escreveu nesse período. Então, essa nova legislação permitiu que o Hospital de Clínicas, né, e isso tem um mérito muito grande à direção do hospital, eu faço uma referência, né, à professora Nadine, mas certamente a Helena está envolvida nisso, a diretoria administrativa, várias áreas do hospital se envolveram para estimular as consultas remotas como uma forma de reverter o dano causado pelas consultas canceladas, né? A gente teve em 45 dias, os primeiros 45 dias de pandemia, a gente teve mais de 30 mil consultas canceladas, né? Então, o hospital pôde se dedicar a esses pacientes, e as áreas, as especialidades todas se engajaram de uma forma fantástica, né? A gente pôde, né, nós do Telesaúde pudemos dar um apoio nessa atividade e orientar as melhores formas de se fazer. Se criou uma força-tarefa para o desenvolvimento do aplicativo Meu Clínicas, né? O aplicativo Meu Clínicas, ele já era um aplicativo que já existia anteriormente, tinha uma programação, né, dos pacientes poderem ver resultados de exames, agendar consultas, mas era uma programação que ia acontecer ao longo, provavelmente, de 4 ou 5 anos. O hospital, então, organizou essa força-tarefa dentro da nossa coordenadoria de tecnologia de informação e comunicação, e rapidamente o hospital foi capaz de mandar receitas para os pacientes assinadas eletronicamente pelo aplicativo. Rapidamente os pacientes puderam agendar suas consultas pelo aplicativo, e eu fico muito feliz de contar aqui que até o final do ano nós vamos poder fazer consultas por vídeo dentro do nosso sistema de prontuários eletrônicos, né, o AGHUSE. O AGHUSE vai abrir uma janela ao lado da nossa área de registro, em que a gente vai ver o paciente que vai acessar essa consulta através do aplicativo Meu Clínicas. O Hospital de Clínicas assumiu essa vanguarda dentro do sistema público, né, das consultas remotas. A gente conseguiu, então, um artigo que eu produzi, que está em vias de publicação, contando um pouco do que aconteceu no ano de 2020. No ano de 2020, nós realizamos 52.878 consultas à distância. Nessa época, ainda a maioria delas por telefone, né, ainda sem vídeo. E a gente calculou a distância de quilômetros, né, em quilômetros evitada de deslocamento, são quase 4 milhões de quilômetros de deslocamento evitados desses 52.878 consultas, que deu quase 30 mil pacientes, e deu uma redução de emissões de gases de carbono de 900 toneladas, né? Isso é o equivalente a uma termoelétrica a carvão produzindo energia para uma cidade de 200 mil habitantes durante 24 horas. Né? É o mesmo valor que a Copa da UEFA gastou em carbono para transferir, para fazer as viagens das torcidas, das equipes, dos staffs, né, durante todo o campeonato da UEFA de 2018. Então, é um gasto de carbono que a gente conseguiu evitar, né, e que, se a gente conseguir atingir a meta que está estabelecida para o hospital de fazer 20% dos nossos atendimentos ambulatoriais à distância, a gente vai conseguir chegar aí próximo a 2 toneladas, 2.000 toneladas de gases de carbono evitados de serem emitidos na atmosfera. Então, acho que a gente está no caminho, tem muito para se evoluir, mas sem dúvida a telemedicina veio para nos ajudar a atacar essas mudanças climáticas e melhorar o nosso
a nossa saúde planetária. Agradeço muito aí o convite e fico à disposição. Obrigada, Roberto. Excelente, eu acho que esses teus últimos dados, eles mostram uma avaliação de desfecho que cada vez mais a gente precisa incorporar, né, na nossa na avaliação dos nossos, das nossas intervenções, que é o desfecho também nesse impacto, né, ambiental das nossas práticas, né. Eu agradeço a todos, enquanto a gente aguarda as nossas, né, as perguntas da nossa audiência, eu queria trazer, fazer um pouco de uma síntese, né, do que foi falado. Eu acho que a questão importante que diz respeito à sustentabilidade é a gente, na saúde, a gente perceber que a gente, em algum momento, começou a discutir a questão do impacto, né, das mudanças climáticas na saúde da população e como o nosso papel como prestadores, né, profissionais da área da saúde, enfim, que somos, como é que a gente pode dar conta, né, numa perspectiva muito mais curativa, né? E nos últimos anos vem surgindo isso, assim, essa evidência de que nós também somos parte do problema, né? Nós, os sistemas de saúde, também são parte do problema e a gente, de fato, precisa atuar nisso, né? Atuar, assim, essa mesa, ela mostrou um pouco isso, assim, no cuidado individual, né? Nas práticas que nós podemos fazer no cuidado individual dos nossos, da população, né? Com iniciativas mais em linhas de cuidado mais adequadas, né, para a condição do paciente, evitando, né, o uso inadequado de recursos, né, com o choosing wisely, mas garantindo, né, a qualidade na assistência, e como o planejamento de sistemas de saúde mais com menos pegada, né, de carbono, né, como a tele saúde. E eu acho que aqui eu não posso deixar de falar um pouco no que eu tenho trabalhado e estudado, né, nos últimos anos, que é a qualidade na assistência. Eu acho que esse assunto ele contempla 6 dimensões da qualidade, né? Um cuidado centrado no paciente, né? Um cuidado efetivo, ele está baseado em práticas, né, que foram avaliadas e que são de fato adequadas. Um cuidado seguro, né? Porque de várias formas, inclusive o fato de eu hospitalizar menos os pacientes, eu exponho eles a menos riscos de incidentes, né? Um cuidado eficiente, um cuidado oportuno, né? E principalmente um cuidado com equidade, né? Porque eu estou democratizando também, quando eu estou pensando assim na possibilidade de trabalhar com a telesaúde, por exemplo, né? Eu estou levando ao alcance de uma população que está mais distante à assistência à saúde com qualidade, né? E eu acho que a gente aqui pode ver um pouco de, assim, como que uma cirurgia ambulatorial, né, ela pode ser suportada pelo telesaúde também, porque as consultas todas, né, principalmente de acompanhamento na cirurgia, né, e usando, assim, né, norteado pelo uso racional dos recursos, né? Então, a gente pode encaixar isso nessa nossa mesa. E agora, antes de fazer perguntas, né, que a gente tem algumas, eu estou abrindo aqui nosso WhatsApp para ver as perguntas nos comentários aqui que foram surgindo, né, eu vou passar um pouquinho desses comentários e depois eu quero fazer algumas perguntas para vocês, inclusive uma provocação para a nossa assistência, né, para o pessoal que está nos assistindo. Então, a gente tem um comentário do Rodrigo aqui, sensacionais os dados das consultas remotas, né, o Gilson fala muito interessante, a Vânia falou excelentes palestras, muita informação interessante, parabéns pela mesa. A Gleice Kelly falou muito bom, a Patrícia, parabéns a todos, né? A gente ainda não tem nenhuma pergunta da nossa audiência e eu vou, então, fazer uma pergunta. Primeiro eu vou fazer uma provocação para a nossa audiência, então, porque esse é um conhecimento novo que todos nós estamos aprendendo aqui, né? Então, se alguém tiver alguma experiência que queira compartilhar, né, de algum tipo de, enfim, assistência, né, ou até de coisas que implantou, que já está pensando, que conhece, né, por favor, né, e como que isso, como é que a gente leva essa discussão também, né, na nossa audiência, certamente tem alunos, professores, assim, para o ensino, né, dos cursos na área da saúde, né, porque o que eu falei aqui são mudanças de paradigma, que a gente enfrenta uma série de resistências, ninguém pensa que é fácil, ninguém sabe, todos sabem que não é fácil isso, né. Mas, Fábio, eu vou começar te perguntando,
uma coisa assim, a gente viu que a telesaúde foi impulsionada pela pandemia, né? E eu queria te perguntar um pouco de experiências que tu conheces no Brasil com esse modelo de cirurgia ambulatorial, né? Porque a gente, por exemplo, tem um centro cirúrgico ambulatorial aqui no hospital, mas a gente talvez, olhando, ouvindo o que tu falaste, talvez eu possa dizer assim, olha, ainda não estamos nesse modelo que tu propões, assim, né? Que eu achei bem legal e a gente tem que discutir isso aqui no hospital. Mas que experiências que tu conheces aqui no Brasil, né? Então, a pandemia ajudou, assim, né, a cirurgia ambulatorial, porque menor exposição, né, aos hospitais que estavam, inclusive, sobrecarregados, né? E o que, que tu conhece aqui no Brasil, por favor, Fábio? Bom, primeiro agradeço a sua pergunta. O que acontece? O modelo de cirurgia ambulatorial, ele realmente floresce, né, de uma forma plena quando você tem política pública de saúde por trás, né? E hoje a gente está fazendo esse trabalho de mapeamento. Então, por exemplo, nesse Congresso Ibero-Americano de Cirurgia Ambulatorial que nós fizemos, nós procuramos exemplos, inclusive na saúde pública, que nós pudéssemos trazer alguém da saúde pública que pudesse apresentar alguma coisa, já que nós tivemos uma mesa só de cirurgia ambulatorial e saúde pública, da qual participaram pessoas dos ministérios de saúde, tanto da Espanha quanto de Portugal, que são países que estão muito bem estabelecidos nisso como modelo, ou seja, que a cirurgia ambulatorial faz parte das estratégias de saúde pública, como, por exemplo, a saúde da família, digamos assim, enquanto estratégia. E nós não conseguimos identificar interlocutores, não só em nível federal, mas também em nível estadual, né? Em última hora, nós não conseguimos ter quem levasse esses dados. E nós sabemos que tem iniciativas isoladas. A gente sabe que o Hospital das Clínicas de Porto Alegre tem o seu centro cirúrgico ambulatorial, inclusive tem publicações da enfermagem, até um livro, um manual de enfermagem e cirurgia ambulatorial, que é uma publicação bastante interessante. Temos também em Campinas, ali, a Unicamp tem o seu centro cirúrgico ambulatorial dentro do hospital. O hospital, se não me engano, Ouro Verde também em Campinas, que é um hospital do SUS vinculado à prefeitura, mas a maior parte das iniciativas de cirurgia ambulatorial no serviço público no Brasil, elas ou são, elas estão ou vinculadas a hospitais escola, a maior parte deles. E alguns deles são iniciativas pontuais. Por exemplo, lá no Hospital de Base nós tínhamos um centro cirúrgico ambulatorial para oftalmologia. Só que ele não trazia esses modelos do circuito, né, de cirurgia ambulatorial e da atenção multidisciplinar. Então, é importante ressaltar de novo que a cirurgia ambulatorial ela é planejada. Você não está fazendo cirurgia ambulatorial só porque você conseguiu dar alta no mesmo dia ao paciente. Esse evento não é fortuito. Você planeja tudo para que esse paciente receba alta em algumas horas e é uma alta assistida. A equipe continua cuidando daquele paciente por todo o ciclo de cuidado que leva 30 dias. Inclusive, usamos bastante telesaúde para fazer isso. Então, nós sabemos que o que existe no Brasil no serviço público ainda carece aí de exemplos, né, que fazem realmente uma cirurgia ambulatorial no modelo daquilo que propõe a Associação Internacional de Cirurgia Ambulatorial, portanto, aquilo que propõe a Sociedade Brasileira de Cirurgia Ambulatorial. Nós temos algumas unidades privadas, isso aí elas existem. Em Ribeirão Preto nós temos uma maior um pouco, com 3 salas, que é a excelência. Nós aqui em Brasília temos uma pequena, é uma unidade ultra compacta, com 1 sala, uma equipe bem reduzida, mas que nós fazemos procedimentos, inclusive, de grande porte, como colecistectomia videolaparoscópica, procedimentos avançados em endoscopia digestiva, laparoscopia diagnóstica, procedimentos ortopédicos de mão, procedimentos de cirurgia plástica, inclusive mamoplastia de aumento, vários procedimentos que normalmente nós estamos habituados realmente a internar o paciente. E, de fato, seguindo esse modelo, né, que começa com educação e saúde, então, esse paciente ele precisa chegar na unidade sabendo exatamente como vai ser a jornada dele, até porque isso é uma coisa que previne reinternações desnecessárias, né, ao longo dessa jornada. E nós acompanhamos depois esses indicadores, né, ao longo desses 30 dias, inclusive em relação a pacientes que precisaram ser internados ou procurar uma unidade de urgência, por exemplo, na noite, de um dia para o outro. E a gente sabe
E se esse paciente não for muito bem educado no pré-operatório e ele tiver uma dor que ele não sabia que era normal se esperar, ou algum pequeno sangramento que não é tão expressivo, mas que ele não sabia que poderia acontecer, e principalmente se ele não teve contato facilitado com a equipe ao longo desse processo, invariavelmente ele vai procurar uma emergência à noite. E chegando na emergência à noite, ele vai ser atendido por um colega que vai se espantar com a ideia de que esse paciente foi operado em regime ambulatorial e vai internar esse paciente. E entre os indicadores-chave que são acompanhados, inclusive internacionalmente, para você avaliar a qualidade da sua atenção, está entre você não ter mais do que 1 a 2% de pacientes que são reinternados depois de um procedimento, ou mesmo 1 a 2% de pacientes que precisam procurar uma emergência após um procedimento de uma forma não esperada, de uma forma não planejada. Então, isso ainda falta nas unidades, especialmente no serviço público, né? E esse mapeamento está entre aqueles desafios que eu coloquei no final da apresentação, que são desafios sobre a CAN, que é fazer uma espécie de censo. A gente entender aonde a ideia, como uma faísca, ela já surgiu, né? Mas nós precisamos, a partir desse levantamento, conseguir ter acesso a essas equipes e levar esses conceitos para que a gente consiga aperfeiçoar. E também os protocolos brasileiros, que a gente sabe que aquilo que funciona na Europa não necessariamente funciona aqui. E esse é um modelo que está muito bem estabelecido em Europa, Estados Unidos, Canadá, Japão, China, inclusive está surgindo com uma força muito grande, mas que nós temos peculiaridades no nosso sistema de saúde que precisam, que a gente precisa, digamos assim, tropicalizar, né? Adaptar isso aí às nossas necessidades, particularmente às necessidades do SUS. Perfeito, obrigada, Fábio. Vou seguir aqui com os comentários, né? Lucimar comentou: acredito que os participantes não faziam ideia da economia e redução de emissões com telemedicina e telesaúde, e parabeniza pela mesa. E o Gilson tem uma pergunta que eu até vou complementar, que era a pergunta que eu faria para o Roberto: como amenizar a falta de contato físico da consulta tradicional para a telesaúde, né? Seria uma desvantagem quase irreversível? E justamente eu ia perguntar para o Roberto sobre a primeira consulta, que eu já ouvi algumas coisas de orientações de como é que a gente pode superar essa dificuldade, né, do exame físico numa primeira consulta. Roberto, por favor. Então, é importante a gente entender, né, a telemedicina como complementar e nunca como substitutiva, né? Então, assim, assim como a gente hoje não fala em telebanco, né, eu vou fazer uma teletransferência, eu vou fazer um teledepósito, né? A telemedicina, ela vai ficar tão incorporada à medicina que vai ser medicina, né? Então, assim, hoje eu atendo um paciente presencial, amanhã eu atendo ele à distância, né? E a gente tem tido experiências, né, ali na UBS Santa Cecília e quando a gente fazia monitoramento dos pacientes com COVID, né? Essa foi uma experiência também muito legal, né? Que a gente precisou encaminhar para emergência menos de 2% dos pacientes, então uma experiência muito legal. Mas, assim, a gente perde, sem dúvida, numa consulta por vídeo, eu perco muito da expressão corporal, né? Eu estou vendo só o rosto da pessoa, não estou vendo se ela está mexendo com a perna, se ela está manifestando ansiedade, né? Mas é importante a gente utilizar o que a gente tem. Então, muitas vezes, a gente presencialmente não utiliza o que a gente tem, né? A gente está atendendo o paciente presencialmente, a gente está com a cara no computador, né? Pois não, para ti, o que que é? Né? Eu não estou olhando para a pessoa. Se eu faço contato visual por vídeo, eu tenho um tom de voz adequado, eu não sou, não interrompo o paciente de uma forma brusca, eu tenho certeza que o paciente vai se sentir muito bem acolhido. Então, a gente precisa usar as habilidades de comunicação clínica adequadas para consulta por vídeo, né? Por telefone, a gente perde muito mais ainda. Mas a mesma coisa, a gente precisa valorizar o que a gente tem, que é a nossa comunicação verbal, né? Então, tem algumas orientações que a gente dá, né, de como suplantar isso. Com relação à primeira consulta, né, em algum momento o CFM tinha um dogma lá que se em algum dia liberasse a consulta remota, não poderia a primeira consulta. Eu não vejo problema na primeira consulta, principalmente se for uma consulta que a gente possa qualificar,
né? Então, imaginando hoje as especialidades cirúrgicas, né, oncológicas cirúrgicas, muitas vezes, né, a gente tem uma equipe que faz pâncreas, a gente tem uma equipe que faz intestino, a gente tem uma equipe que faz estômago. Então, assim, o paciente vem da rede como gastrointestinal oncológica, né? Então, assim, se eu faço uma primeira consulta por vídeo com esse paciente, eu já faço, já direciono ele, já peço os exames que precisam ser pedidos, e ele já vem com exames para a equipe específica que vai acompanhar e operar ele, se for um caso cirúrgico, né? Então, eu vejo a primeira consulta como uma ferramenta muito útil em casos em que ela pode ser útil, né? A questão de suplantar a falta do exame físico, né? Cada vez mais estão surgindo equipamentos que nos permitem fazer uma série de exames físicos, né? Esses dias a gente estava recebendo a visita de um aluno de medicina, está se formando agora o ano que vem, ele fez informática meio junto com o curso, desenvolveu uma maleta que faz ausculta pulmonar e cardíaca, faz otoscopia, horoscopia, mede afere a pressão, tem uma balança com Wi-Fi. Então, assim, tem um exame físico boa parte dele, né? E está em pesquisa várias coisas, inclusive tem um macacão que a pessoa vai vestir e o médico vai poder fazer o exame abdominal à distância. Isso ainda está em fase de protótipo, obviamente, mas a gente não sabe onde a tecnologia pode nos levar. Então, eu acho que o exame físico, hoje ainda, a gente tem poucas possibilidades, mas existe uma entidade que é o exame físico apoiado, em que eu ensino o paciente a se autofazer o exame físico. Então, tem vários artigos de ortopedia mostrando o exame do joelho, o exame do quadril à distância. A neuro tem vídeos de como avaliar marcha, como avaliar várias. Então, acho que a gente precisa estudar e precisa, né, o que eu vejo muito é muitos colegas dizendo assim, ah, não dá para fazer, mas já foi ler, né, o que já tem na literatura, né? Então acho que a gente precisa estudar para vencer essas barreiras e não entender a telemedicina como substitutiva. Ela é uma ferramenta a mais da medicina. Perfeito, né? E eu imagino que, por exemplo, uma maleta dessas, ela possa ficar num lugar remoto onde as pessoas vão fazer uma teleconsulta assistida por outro profissional, que, né, essa questão de áreas remotas que a gente vê há bastante tempo já em alguns países acontecendo, né? Enfim, maravilha. Aqui tem mais um outro comentário. A Patrícia fala que a telemedicina em época de pandemia conquistou um grande espaço. E comenta a Patrícia Souza, excelentes reflexões. Eu acho que eu vou fazer agora uma provocação para o Renato, né? Uma pergunta, enquanto a gente está aguardando outras. A gente, diferente da cirurgia ambulatorial e da telemedicina que podem, principalmente a telemedicina, que podem ter avançado durante o período da pandemia, porque a gente se viu nessa, precisou resolver, né, achar soluções para problemas que eram presentes e que a pandemia nos fez olhar, né, exigir esse olhar. Tu achas que o overuse aumentou com a pandemia, Renato? Sim, a gente nem está falando aqui de terapias, porque a gente tinha uma falta de conhecimento no início, né, e algumas terapias que depois, né, foram se provando ineficientes, enfim, ou inefetivas, perdão, mas de modo geral, né, porque a gente viu uma série de padrões durante a pandemia que foram perdidos também e de rotinas. Então, existe essa reflexão, né? A gente aumentou o overuse durante a pandemia, mesmo não só diretamente ao tratamento da COVID, mas de modo geral na assistência. Isso é um fato, né, já quantificado no Canadá, em que a Chosen Wisely faz parte do sistema de saúde do país. A Chosen Wisely lá é uma estrutura do sistema de saúde que monitora, quantifica, enfim. E durante a própria pandemia, um dos encontros da Chosen Wisely Internacional, embasadas nesses dados canadenses, foi sobre como voltar ao normal depois da pandemia. Porque muito se perdeu desse esforço voltado à prevenção do overuse
até de certa forma justificado pelo foco em uma grande pandemia, com um grande impacto de morbimortalidade na população. E a própria pandemia, por si só, foi um fator modulador do overuse, a partir do momento que a gente precisava se sentir seguro de alguma forma, se sentir fazendo alguma coisa, né, e buscando, aí, dentre várias ações, algumas ilusórias, outras nem tanto, se sentir trabalhando, se sentir fazendo a diferença. Né? E com isso, a gente começou a ver também, gradualmente, com a retomada, essa enorme preocupação com a perda de segmento dos pacientes, uma tentativa de compensação, em que o overuse ganhou não só espaço, ou retomou o seu espaço na assistência, mas ganhou também a mídia, em muitas campanhas de incentivo à busca pelo check-up, enfim. E isso acabou acontecendo. No Canadá, a Choose Wisely canadense promoveu uma série de webinars, encontros e talks. Alguns, inclusive, nós recebemos por e-mail, nós até trocamos figurinhas sobre isso, né? Relacionados ao uso excessivo de transfusão sanguínea, enfim, mas principalmente o que a gente viu foi o uso inapropriado de antibióticos, ganhando proporções talvez nunca antes vistas, né? E algo que talvez tenha feito com que a gente olhasse para isso em outros cenários também, apesar das campanhas para o uso racional de antibióticos já serem de longa data, terem passado por regulamentações federais aqui no nosso país, né? Por exemplo, como a receita médica obrigatória para obtenção de antibióticos, enfim, a gente viu também um crescimento, ou pelo menos aumentou o olhar sobre isso. E é um case aí também a ser trabalhado nos próximos anos. Mas check-ups cardíacos aumentaram enormemente, solicitação de ecocardiograma em pacientes que não têm doença cardíaca, não têm sintomas relacionados potencialmente à insuficiência cardíaca. Então, sim, o overuse é uma realidade que piorou na pós-pandemia, assim como a adesão a diversos protocolos, né, voltados à qualidade assistencial, que nós já temos dados internacionais, e nós já temos também visto, inclusive no nosso próprio meio, pelo foco, principalmente em terapia intensiva e emergência, na assistência a pacientes críticos durante a pandemia, o desaquecimento dos protocolos outros relacionados à segurança e prevenção de eventos nosocomiais. Né? Então, isso certamente poderia falar bem melhor do que eu, mas claramente é algo que a gente tem que trabalhar agora, correr atrás depois de tudo que aconteceu, que talvez ainda venha acontecendo em menor proporção. Perfeito, eu acho que a gente tem que refletir muito sobre o que a gente aprendeu com a pandemia, né, e o que aprendeu a fazer e aprendeu a não fazer, que não deve fazer, né. Mas essa questão, por exemplo, de excesso de exames, um dos eventos aí que a Choose Wisely Canadá promoveu foi o uso, realmente a solicitação racional de exames na laboratoriais, porque a gente faltavam frascos, né, a produção de frascos para as amostras de sangue, né, tava comprometida, e isso comprometeria toda uma cadeia. Então, são atos, né, são ações, assim, parece que individuais, mas que têm uma repercussão sistêmica grande, né. Enfim, pessoal, a gente está chegando no final da mesa, eu agradeço muito a participação, né, muito qualificada, adorei conhecer tudo isso que vocês apresentaram, eram dados que eu não conhecia, né. Aqui tem vários comentários também elogiando, né, e falando desses dados que foram trazidos, né, e eu acho que queria falar que essa nossa mesa tratou de evidências de pesquisa, né, mas eu acho que uma das coisas também que são importantes é que
a falta de evidência em algumas coisas que a gente faz também compromete a sustentabilidade, né, da assistência à saúde, do sistema de saúde, né? E isso tem um impacto muito grande, né? Enfim, acho que a gente vai encerrando por aqui, não sei, deixo aberto aí para algum comentário final dos nossos palestrantes. Obrigada pela audiência de todos e obrigada por vocês, Roberto, Fábio e Renato. Obrigado a todos. Helena, eu queria só aproveitar, já que pode fazer um último comentário, e deixar um comentário, provocação, que na verdade eu acho que amarra tudo isso que a gente colocou, né? Eu estou aqui muito reflexivo sobre o que o Renato trouxe, particularmente sobre a questão realmente do overuse, e sobre esses obstáculos à implementação da telemedicina, né, que o Roberto trouxe, e o que tem em comum, né, a isso, e talvez as dificuldades que a gente tem também na cirurgia ambulatorial, é a superjudicialização da medicina hoje. Eu acho que como a universidade pensa o Brasil, né, e a universidade pública, aliás, pensa o Brasil antes de mais nada, é muito importante, talvez, para os próximos, para as próximas, né, jornadas, como hoje nós estamos discutindo sustentabilidade, em algum momento fazer essa interface também com o mundo do direito, para poder porque o quanto das nossas práticas hoje, ela não é influenciada, não é atrapalhada, numa certa medida, por conta da superjudicialização, né, em termos disso tudo. Mas acho que é só uma quase um desabafo, né? E agradecer mais uma vez a oportunidade de estar aqui com vocês. Excelente, Fábio. Obrigada, é um comentário muito importante mesmo. Roberto, tu querias fazer um comentário? Não, acho que o Fábio trouxe um tema super importante, né? E a gente tem se aproximado, no núcleo de telesaúde, a gente tem se aproximado principalmente da Justiça Federal para discutir essas questões, e a gente tem visto que 80% das demandas, né, numa amostragem que a gente fez, 80% das demandas judiciais, elas não são adequadas do ponto de vista da literatura médica. E hoje no Brasil, o Ministério da Saúde tem no colo 20 mil ações, né, já julgadas e com decisão de aplicar as mais variadas terapêuticas, entre elas muitas... com mais de milhões de reais, né, por ano, e que para aquele paciente específico não vai funcionar. Então a gente precisa mesmo nos aproximarmos, né, do judiciário para ajudá-los, né, porque esse é um problema que é de todos, né. Perfeito, obrigada, Roberto. Renato, quer fazer algum comentário final? Agradecer o convite. E aí, mais uma vez, a gente está falando de overuse, né? A gente está falando de overuse judicial, né? Então, tudo cai nesse paradigma que a gente precisa, sim, pensar com muito cuidado, e essa aproximação, certamente, ela é muito relevante. Perfeito. Muito obrigada a todos. Um bom segmento aí da Semana Científica para todos. Bom dia.